E assim, de assistir concertos também eram legais, porque a gente tinha passe livre. E o Wenger of tocar, a gente mostrava a carteirinha. Pronto. Carteirinha da Liszt Fenech Academy. A gente era academista, né? Então podia entrar. E uma vez eu fiquei até preocupado, porque o Christoph Baratti, né, um grande violinista, ele foi assistir um menino que estava despontando como grande violinista, que chama Dalibor Carvai. Na época ele era bem jovem, tudo. Hoje já estamos tudo velho, né? Mas eu lembro, assim, o Christoph Baratti, a gente fez uma rodinha, né? Hoje ele é um solista da Berlim. Então era muita gente muito forte, muito grande lá dentro dessa academia aqui. Nós vemos hoje no que deu, nossa, poxa, Szalai, Antal, né? O Antal Szalai. Grande violinista também. E esses violinistas, eles estudavam. Um dia eu encontrei o Szalai Antal lá passeando, né? Aí ele tava com umas pranchetinhas assim, com um violino. Aí à noite eu fui assistir o concerto do dia, era o Paganini. E ele que tava solando, só que ele tava na classe, ali estudando à tarde, e à noite ele ia solar o Paganini. Na Foi época que você melhor. estudava lá, ele também Ele estudava. também estudava. E ele é que nacionalidade? Ele é húngaro Ah, ele é também. húngaro Antal Szalai. mesmo. Antal. Depois eu posso até passar o nome para Eu vocês. já vi O vários dele. Christoph Baratti também é super Ele bom tem. violinista. Gravou, né? Tá no YouTube os caprichos, tudo, né? Ele O tocando. Christoph Baratti com 17 foi terceiro do Rainha Elizabeth, cara. 17 aninhos. Então era bastante